22 tabletes grandes e 4 menores de maconha foram apreendidos durante uma operação da polícia realizada na rodoviária de Caratinga. Um homem de 28 anos foi preso e um adolescente de 17 apreendida. Os entorpecentes foram encontrados dentro de uma mala em um ônibus que vinha do Rio de Janeiro. A viagem, que parecia tranquila, teve um desfecho policial. As imagens mostram um homem pegando uma mala amarela no bagageiro do ônibus na rodoviária de Caratinga. Dentro dela, a Polícia Civil encontrou mais de 20 barras de maconha, pesando cerca de 20 quilos. De acordo com a Polícia Civil, as drogas foram trazidas por um adolescente de 17 anos que saiu do Rio de Janeiro. Um homem de 28 anos esperava a menor na rodoviária de Caratinga para receber os entorpecentes. Ainda segundo a polícia, algumas mulheres estariam sendo aliciadas por traficantes para fazer o transporte de drogas. A Polícia Civil já há alguns meses vem investigando um transporte de substância entorpecente do Rio de Janeiro para a cidade de Caratinga. Ficou apurado que estavam sendo aliciadas menores, normalmente mulheres, jovens, adolescentes, para que fossem de ônibus até a cidade do Rio de Janeiro. Lá elas receberiam uma carga de droga, geralmente uma mala de droga, no caso aqui 20 quilos, e elas estavam trazendo essas malas por meio de ônibus para Caratinga. Normalmente mulheres novas, que não levantariam suspeita, estariam fazendo uma viagem normal com uma única mala, e aí essas viagens estavam sendo utilizadas para transportar drogas para a cidade de Caratinga. Ainda de acordo com o delegado Luiz Eduardo Moura, a adolescente apreendida na operação foi identificada há alguns meses. Nós identificamos algumas semanas, né, alguns meses, na verdade, uma pessoa, uma adolescente, que havia feito esse transporte. E por meio das imagens foi possível qualificar como sendo a adolescente que foi apreendida hoje. E aí a Polícia Civil conseguiu apurar que na data de ontem ela havia novamente retornado à cidade do Rio de Janeiro e que estaria voltando para Caratinga com uma mala, sendo uma mala que é a mesma mala utilizada da primeira vez. A cor é a mesma, o tamanho é o mesmo. O homem de 28 anos que retirou a mala com as drogas foi preso em flagrante. A Polícia Civil nesse momento abordou os dois, prendeu em flagrante esse rapaz maior. Ele era a pessoa que iria receber a droga na cidade de Caratinga, ele que aliciou o adolescente para que transportasse a droga do Rio de Janeiro para Caratinga. Foi preso em flagrante um rapaz de 28 anos, que seria o responsável pela substância. E a adolescente foi apreendida pelo transporte da substância da cidade do Rio de Janeiro a Caratinga. Além das barras de maconha, a Polícia Civil apreendeu uma quantidade de LSD, tipo de droga sintética, dois aparelhos celulares e dinheiro. A ocorrência foi encaminhada para a Delegacia de Polícia Civil de Caratinga. As investigações continuam. Caso semelhante foi registrado em julho de 2020. À época, a Polícia Civil prendeu uma jovem de 21 anos na cidade de Igarapé, na região metropolitana de Belo Horizonte, transportando drogas dentro de uma mochila. A jovem saiu de São Paulo com destino a Caratinga, mas parte das drogas seria entregue para traficantes na capital mineira.